What a gas. So delicious. Acting brand new, Washington's mean nothing to you. Same way with us. Got me drinking on something, chilling with me. They ain't doing something like great. Got me drinking on something, smoking on something. So I go pop.
Eu fui dançar, pojei no meu pé, no meu próprio pé. Que do... Nossa, não esqueci de limpar. Gente. Olha o armário como tá o teto ainda, essa porra. Caralho, ainda... Galera, eu entro nesse local aqui, nesse armário, e eu sinto uma nostalgia muito grande, cara. Muita coisa aconteceu aqui já, velho. Vocês não têm ideia, mano. Muito bom. O que você tá achando aí do meu novo chapéu, novo estilo? Agora eu tô de pijama. Fala aí, mãe. Tá lindo. Você quer dizer o meu? Meu chapéu. Vó, o que, que você tá achando do meu novo chapéu? Maurinho. Hein, vó? O que você tá achando do meu novo chapéu? Nossa, Maurinho, chique. Gente do céu, não fiz um snap hoje, né? Que eu estou com a cabeça enfiada no cu no corvo. É, o que que acontece é o seguinte, gente, que eu cheguei toda atrasada hoje no teatro. E por que que eu cheguei atrasada? Porque eu fiquei fazendo almocinho em casa. Fiz um macarrão com carne moída, Vitor comeu, foi lindo, foi maravilhoso, todos amamos. Aí cheguei lá, dei uma maquiadinha mais ou menos nessa cara, fiz a pecinha, eu e a Kefra ficamos lá transando, nos divertindo muito. E daí eu esqueci de snap. Mas agora estou aqui. Olha só, pensei em fazer um Baleia Responde. Só que eu vou esperar o Vitor Hugo, porque ele tá jogando. E eu queria fazer com ele. Filho, olha a coleira que você ganhou, meu filho. Ai, você gostou, nenê? Ah, que lindo, meu filho. Tá caro! Quero meu gelo. Escolhendo torneiras, olha, torneiras bonitas, aí se depara com essa torneira. Essa torneira. Me digam, amigos, o que essa torneira parece, hein? Adivinha quem veio escolher torneira com a gente? Olha só! Ela tá aproveitando as últimas horas dela aqui em São Paulo, gente. Deixa ela. Quem tá de óculos novo, linda e maravilhosa. E aí, vocês gostaram do meu óculos? A cara vocês dão desconto, tá, gente? Porra, é domingo. Não tem como ficar bonita. Vou falar um caso muito sério. Vendedores de loja sempre acham que eu e o Felipe, a gente é irmão. Por quê? Será que eles vão reparar que meu nariz é muito menor? Olha aqui, ó. Olha que nariz lindo. Sempre muito engraçado, porque daí eu tô na loja com o Felipe e aí ele pede alguma coisa pro vendedor e o vendedor vem pra mim e fala: olha, seu irmão pediu isso, ó, tá aqui. E eu fico tipo, oi, irmão? Olha lá. É? Olha aqui, ó. A gente não parece irmão. Não, a gente não parece irmão. Gente, da onde que a gente parece irmão? Claro que não. Claro que não! Lá no meu Twitter e falem se vocês acham que eu e o Felipe a gente é irmão. Porque, sinceramente... Aqui. Você é bem mais bonito que eu, percebi. Ai. Parem de falar que eu pareço irmã do Castanhari. Parem! Como eu vou conseguir fazer sexo com ele agora, achando que ele é parecido comigo? Que horror! Que horror! Senão que eu vou fazer sexo com ele agora, porque ele não tá aqui, ó. Ele tá lá no computador. Mas, gente! Gente! Quando a gente fizer? Ah! Ah!